Olá, estudantes do sétimo ano. Neste vídeo, vamos conversar um pouco mais sobre as características do conto literário. Vamos propor para vocês a elaboração de um conto. Então, esse vai ser um rico momento de aprendizado, né, no qual vocês vão poder aí ter a oportunidade de melhorar a proficiência na língua escrita, certo? Eu sou a professora Rosa Helena Bueno, estou aqui contribuindo com os conhecimentos pertinentes ao campo da língua portuguesa, literatura, produção textual. Estou aqui com o meu colega, né, o intérprete Lucas, que está aqui fazendo aqui a docência compartilhada, né, nos auxiliando nesse momento. Eu não me canso de expressar a minha apreciação por vocês, por estarem aí fazendo o papel de estudantes de forma competente e responsável, né, resolvendo as atividades que a gente propõe, né, e contemplando aí os nossos vídeos. Parabéns por isso, né? Então vamos ver aqui o que elaboramos. Então, a gente vai propor aí a produção de um conto, né? Eu vou sugerir que vocês leiam atentamente o enunciado da proposta de produção textual antes de começar o texto de vocês, tá? Então, tendo como referência os textos de apoio, a gente sugere que vocês planejem aí o conto, a elaboração do texto de vocês, que vai ser um conto. Então, a gente propõe aí que vocês sigam o passo a passo no planejamento desse conto e usando a plataforma Redação Paraná. Tá? Então, na plataforma Redação Paraná, o enunciado da proposta se apresenta da seguinte forma. Então, vocês têm uma proposta de atividade escolar, o gênero textual é o conto, né? E o tema é conto de mistério. Então, vocês sabem que o conto é uma narrativa escrita em prosa que, por ser breve, é diferente do romance e da novela. Tal qual um texto narrativo, ele envolve enredo, personagens, tempo, espaço. A partir da leitura dos textos de apoio, dos textos motivadores e com base nos conhecimentos sobre o gênero, redija um conto de mistério, né, de suspense, certo? Então a proposta é que vocês possam utilizar a plataforma Redação Paraná e seguir os passos, né, do que seria a produção aí de um conto, né? Então o que que o conto tem que ter? Né, vejam, ele tem que ter o narrador, que pode ser em primeira pessoa ou em terceira, né? Em primeira participa dos acontecimentos. Em terceira, ele narra o que aconteceu com outros, né? Então vocês têm que escolher o tipo de narrador do conto de vocês. Olhem aqui um exemplo. O menino estava voltando a pé da escola. A vida para ele parecia uma coisa sempre igual: chegar em casa, comer, fazer lição, brincar, tomar banho, jantar, dormir, acordar. No dia seguinte, tudo a mesma coisa outra vez. Então temos aqui a presença, né, da voz do narrador em terceira pessoa contando o que aconteceu com esse menino, né? Então esse é o conto que a gente sugere para vocês se basear nele aí para fazer o texto de vocês. Então temos aqui que os personagens que vocês vão criar podem ser protagonistas, que seriam os personagens principais ou o personagem principal, né? Antagonista e secundário. Lembrando que o antagonista é aquele personagem que faz de tudo para que o personagem principal, para que o protagonista não realize os seus objetivos, né? E os secundários são os demais personagens que estão ali compondo a trama narrativa. Lembrem-se de que o conto também não pode ser muito longo, né? Então não há espaço para desenvolver profundamente os personagens ou mesmo para a ação de muitos deles. Por isso, é melhor optar por poucos personagens, né? Olha o exemplo. O menino sabia que aquilo era impossível, mesmo assim, sentiu pena do cachorro, um bicho não muito grande com o focinho sujo de terra. Então é uma breve explicação aqui das características dos personagens. Esse conto ele apresenta apenas dois personagens, né? Então fica a dica aí com relação a não ter muitos personagens no conto que vocês vão criar. Certo? Então agora é a vez de vocês, acessem aí a plataforma Redação Paraná, né? Vocês podem utilizar a plataforma usando o login @escola de vocês, né? Conversem com os professores para ver aí essa possibilidade de vocês utilizarem a plataforma virtual para elaboração desse conto, certo? Então, nesse vídeo, nós propusemos a produção de um conto literário, apresentamos brevemente os elementos da narrativa, espero que tenham gostado e até breve.